Eu me chamo Gabriel. Eu moro em Baraquequém e eu tô aqui 5 anos. É uma estação chuvosa e seca. Eu tô aqui no Japão porque meu pai, ele vem aqui pra ganhar dinheiro, pra ter uma vida melhor, mas não deu muito certo. Ele falou que a gente ia ficar pouco tempo no Japão, mas ocorreu alguns erros. Meu pai conseguiu juntar dinheiro, muitas despesas no Brasil, e a gente continua aqui. Vamos bater palma pra ele. Quando eu fui vir aqui no Japão, teve um terremoto em 2011. Eu virei um dia antes do terremoto, mas as passagens foram canceladas e eu vim um dia depois do terremoto. No começo eu fiquei com medo, mas depois eu fico me acostumando com os terremotos fracos e eu não moro muito perto do mar, então o tsunami não tem muito medo. Primeira vez que eu vim pro Japão, eu tinha 3 meses. E quando eu fui voltar pro Brasil de novo, eu só tinha 4 anos e fiquei 3 anos lá. Quando eu cheguei no Brasil, eu já tava maior, mas eu não sabia português. E eu tive que voltar 1 ano. Quando eu cheguei no Japão, me puseram 1 ano depois. 1 ano, o meu ano certo. Aí eu tive que me virar pra estudar e conseguir ficar no meu lugar. Quando eu vim aqui pro Japão, não sabia falar a língua, me complicou muito. Ah, minha vida no Japão, eu vou para a escola, depois eu vou para o meu jiu-jitsu terça e quinta. E sábado, como que inglês, a língua fundamental agora em todos os países, você pergunta qual língua você fala, se tiver inglês ele te aceita, eu estudo inglês, sábado. Meu pai, ele falou assim, vai para a escola brasileira, você aprende português e vai para o Brasil sabendo português, não sabendo japonês, que pode, você vai ter que refazer os estudos. Eu gosto muito das matérias, porque das matérias eu fico sabendo mais coisas. As matérias que eu mais gosto são matemática, ciência, geografia e história. As coisas que eu mais gosto de fazer é jogar um game, ler minhas revistas, brincar de cartas e brincar de Lego. Pra mim, o que tem mais legal nas revistas é o português, porque o português influencia muito a minha vida no Brasil como no Japão. Influencia porque no Brasil você fala só português, é o que você tem que aprender a falar. No Japão, aqui eu estudo na escola brasileira e eu tenho que saber o português, é fundamental. Também faço escola japonesa na escola opção, que seria um reforço. As letras tipo katakana, hiragana, eu gosto. O que tem de katakana e hiragana, eu sei. Tudo, eu posso ler tudo de katakana e hiragana. Mas kanji, se tem um kanji no meio, eu não sei. Eu comecei a praticar jiu-jitsu com 9 anos. O jiu-jitsu, ele além de ensinar as técnicas, ele também te ajuda o equilíbrio e o pensamento, porque você tem que ter a técnica para você pensar como que vai derrubar o oponente, então você tem que pensar. Quando eu crescer, eu quero morar no Brasil, ter uma mansão, e se eu não for engenheiro, eu quero ser presidente da República. Eu acho que o Brasil é um país maravilhoso, sem contar com essas coisas que ele faz, que tem ladrão, mano, não é só isso. Ele tem coisas boas. Ele é bom. Hoje o Brasil, ele pode até estar ruim, mas só que no futuro eu espero que ele esteja melhor. E com certeza estará melhor. で、10歳です。小学4年生です。今モデルをやったりギターをやったりしてます。
学校大好き。の海の教室は、最初はいじめがあったけど、なんかどんどんなんか女の子男の子どうでもいいみたいに遊んだり、なんか仲良くなってって、でいじめがなくなって今すごくいい学校になってる。学校の好きなところ、給食。なんで？だって美味しいんだもん。一番嫌いなの漢字大嫌い。難しいし、かっこいいんだけど、でも外国人で漢字がかっこいいっていう人とかがいっぱいいて、男の人たまに黒い T シャツで後ろになんか白い文字で書いてあるじゃないですか。それで漢字を間違えて面白い風、日本人が見ると笑っちゃう漢字を書いたりしてる人とかいるじゃん。ブラジルに美味しい食べ物があって、食べ物が日本にないからブラジルに行きたいってなったり、なんか引っ越してブラジルにいたいなとかなんかなって、サンパウロの親戚の家に食べ物とか育ててるから、それでどれが美味しいかとか、なんか食べてみてどれが酸っぱいかってなんか当てて、これが酸っぱい、これが甘い、これが苦いってやって、それで食べて甘いのから食べて、もし酸っぱかったら負けで本当に甘かったら勝ちっていうやつ。あと人がね、すぐ挨拶する、なんかすぐこう挨拶されて返すみたいな、なんか言おうとした瞬間にも言っちゃう。ボンジーヤって言われたら、ナオミは返すのはボンジーヤってもう一回返す。キッズモデルになれるよっていう場所に写真を送って、そしたら1万人の中から30人しか選ばれなくて、でもなんか選ばれた。それでなんかモデルになって、歩いたり、あと写真撮ったり、CM に乗ったり、いろいろあるけど、でも靴の CM が一番好き。靴の CM は動いたり遊んだりするから、好き。ギター。やってます。友達大親友、あかねちゃんっていう子がギターやってて、でその子はギターで何でもいいから演奏なんかやろうとかなんか言われて、曲を作る作曲家&それを見て弾いて歌ってをやりたい。バンドをやりたい。今住みたいのはブラジル。友達一緒に連れてて、その今知ってる友達、ブラジルの友達を紹介して、それでみんな仲間になったり、大人になったら世界とか変わっちゃうから、変わってないかなとか、どういうところ変わったかなとか、まずブラジルで見て、日本がいいかブラジルがいいかって決めるから、大人になってからじゃないとわからない。Meu nome é Eric Yuji Tsuda, tenho 15 anos. Eu gosto bastante de desenhar, gosto também de música. Eu
nasci em Shizuoka, lá em Hamamatsu. Eu morei por um bom tempo lá e eu fui pro Brasil, só que fiquei só 6 meses. Aí depois eu voltei pro Japão e fiquei até esse tempo, né, aqui em Osaka. E fui aprendendo japonês também. As pessoas falam que eu sou bem educado e isso é engraçado, né, algumas vezes. Tô na terceira série aqui no Japão, que é o Chugaku. Agora tem que estudar bastante porque ano que vem tem que mudar de escola, e para ser uma escola boa você tem que estudar bastante, tirar nota boa. E gosto de Akai, inglês, computação e desenho, bijutsu. Só eu não gosto muito de ciências e matemática. Para tirar nota assim, difícil. Mas esse dia tô estudando bastante, minhas notas estão aumentando também. Para mim difícil é japonês. Tem os kanji também, né? Que é muito difícil para mim. Se é difícil para meus amigos que é japonês, imagine para mim, né? Shogaku, primeira vez quando eu entrei, foi aqui bem perto. E só fiquei por um ano e depois se mudei, aí fui para outra escola. Aí eu fiz bastante amigos também, fui aprendendo mais japonês também, conseguindo falar mais coisas. Quando era no Shogaku, eu gostava quando reunia todos os brasileiros assim e peruanos assim na salinha lá. Aí conversava, né? Aí eu achava bem legal. Que não é só japonês que tem várias outras pessoas igual você. Minha vida teve bastante coisa legal, só que também teve bastante coisa ruim. Ruim é tipo, teve bastante ijime, só porque eu era de outro país. Eu lembro que lá na escola eu tinha fazendo bingo, eu tinha ganhado uma caixa de dinossauro, né? Os dinossaurinhos pequenos assim. Aí esse escola que fazia de mim comigo, né, falou que pra dar senão ia te bater, né, me bater. Aí eu tive que dar também. Mas só que nesse dia meus pais brigaram comigo, porque se esses caras de novo viessem assim fazer de mim comigo, é pra me bater neles, né. Aí eu bati neles e nunca mais fez de mim comigo. Quando eu fui crescendo assim, parou de acontecer essas coisas. E agora tenho bastante amigos também. Tem pessoa que gosta porque eu sou de outro país também, brasileiro. E eu acho que é bom, porque você pode ensinar coisa português pra eles, né? Eles ficam super felizes também. Uma coisa boa que teve na minha vida. Primeira coisa é que eu nasci brasileiro. Pra mim, eu acho que brasileiro é muito brincalhão. Ainda bem que eu nasci brincalhão também. Eu fui no Brasil ano passado, nas férias da minha escola. Aí eu fui com a minha irmã e com a minha mãe lá. E quando eu cheguei lá, achei tudo diferente, né? Os carros são diferentes, a tecnologia, né, também. Eu acho que o Brasil é um país bom. Agora tá difícil a vida lá, também eu sei. Mesmo tendo todos esses problemas, mas eu gostei muito de ir lá e eu quero morar lá também. Eu acho que eu vou voltar pra lá ano que vem. Aí eu vou estudar. Estudar e ajudar minha bachan e meu jichan, né, lá no bar lá. E se eu ficar no Japão, acho que eu vou terminar o Koukou e voltar lá pro Brasil também, né? Aí eu vou morar lá, só que falta estudar mais um pouquinho de português, né? Aqui tem um dia chamado Seijinshiki, que os alunos do Chugaku se reúnem em um lugar de novo, né? Aí, se der, eu queria voltar aqui pra ver meus amigos também, né?